Boa tarde, meus amores. Boa tarde. Tô aqui, tomei banho, né? Já almocei, já almocemos. Tô aqui deitada, já comi um pouco de doce de mamão. Olha, minha mãe não quis não, porque ela não pode. Mas ela tá aqui querendo a bichinha. Aí nós vamos pegar um doce, um mamão pra fazer um doce pra ela fazer com açúcar dela pra ela comer, né? Por conta. Ô, Bill, ajeita aí pra ficar mais clara essa cortina. Puxa um pouquinho, sim. E é isso, meus amores. Se tu gostar do vídeo, já deixa teu like, já se inscreve, já ativa o sininho todo, né? Tô fazendo vídeos curtinhos porque eu tô sempre botando outros editados, né? Então acompanha esse, veja o outro também que eu vou botar, meus amores. E é isso, né? Beijo, beijo, né? Chuva de beijo. E até o nosso próximo vídeo. Eu vou continuar aqui deitada, assistindo, né? Eu gosto de assistir pra entreter a mente. Quando dorme, cochila, né? Quando dá vontade de dormir, a gente cochila e é isso. Beijo.